In the last 50 years, fossil finds have filled in some of the many blanks in the story of our evolution. But the bones of our ancestors are few and far between, allowing only glimpses of how we slowly changed over millions of years, from ape to human. Não sabia que as cobras vinham atrás de gente, cara. Olha a corrente aí, tá ligado? Ah, não! Não. O que? Vai, sobe, meu Deus. A gente vai ter que alimentar a fogueira, hein? Meu Deus. Tá que pariu! Aí, eu subi. Tá cheio de carne ali, mano. Tem um pouco de treininho pros caras comerem. Morri. Eu quero fechar teus olhos assim, tá ligado? Mas eu não tenho como. Deixa eu ajudar ele aqui. Fui! Só vem aqui, meu! Olha o cruzeiro, mano! Olha o cruzeiro! Corre! Filha da puta! Ó, cobra! Beleza, esse cobra tá pulando! Fudeu, vou correr, tchau! Mete bola nele, vai! Tá enfiando a pedra no cu dele, mano! Cara, tá ficando com medo, mano! Ele vai se escondendo na ilha, mano! Se eu não matar ele! O cara tá correndo! Pega! Ele deve estar ouvindo pelo voice chat, a gente tá desativando. Suja fag do caralho. E parei o cara. Pega lá do cara. Tá porra, voa a pedra, velho. Cara, o cara não. Vai. A gente se perdeu. Fudeu, cara. Tá vendo escurecer agora. Tem um cara aqui. É ele. É o macaco. É o gêmeo aqui, a gente. Ah, então vocês estão perto. Vem cá. Cara, eu sou Monk, mano. Marolinho, aqui, vamos tocar aqui um samba. Samba. Meu vizinho plantou uma semente no seu quintal. Tururururu. Uga. É só empurrar. Boa. Ei, não empurra. Ai, caralho, velho. Aqui é pra vocês, ó. Aqui, ó, seu filho da puta. Ô, que porra é essa? Ó, patu aí, ó, roubado. Patu, aqui. Caralho. Deixa eu dar uma pegadinha aqui, ó. Uma amiga. Apertar. Caralho, o fogo vai acabar. Uma madeira. Ô, gêmeo, põe lá, gêmeo. Não tem mais. Alguém desce. Caralho, gêmeo é um herói, mano. Não, vai acabar. Mano, acho que só tem mais uma cobra mesmo. Puta que pariu. Não, calma. Temperatura aumenta. Não, aumenta não. Fica aqui, ó. Um beijinho aqui. No joelho, cara, no joelho. Abaixa. Vai morrer. Se matar. Se eu tô quebrando um coco, eu tô tocando essa porra de música. Fala aqui que o pai é ruim, meu irmão. Essa daqui vai pra foto de caça. Tá ficando muito pica. Ai, gêmeo. Porra, gêmeo, meu Puta Deus. Que pariu. Para de se mexer. Para de mexer. Caralho, uma cobra. Uma cobra veio do céu e matou o gêmeo, mano. Aqui ó, anacromitismo. Essa daqui é a tática do Ruliço. Eu tô vendo aqui com bambu correndo. Alguém arruma a minha batalha cabeça. Batalha Pokémon isso aqui. Matei, viu? Passa pra caralho. Ah, não, olha o gêmeo. Do mandou um ovo mesmo. Olha lá. Aí, será que eu pego aquela carne ali? Deixa eu ver. Eu vou ter que pegar. Vai morrer, as cobras vão te matar. Puta que pariu. Meu Deus. Atrás de tudo. Escorpião. Não, sai. Caiu fogo, não. Treininho, tu me derrubou.
Tu me diz, nossa, treininho, te odeio, velho. Vai correr, foda-se. Pra montanha, pra montanha. Are you sure about that? Pô, tinha cobra na montanha, cara. Eu não faço. Vem cá, sobe aqui. Ah, morri.